certeza. Não. Ah, eu dei uma senha, você é errado. Uno tenía que estar ahí arriba, boludo, si no se guys, the ocean that we are navigating right now, it is the Atlantic, and the kind of rock that we have in here. Also guys, all those white marks that you can see around of the grave, but especially on top, that it's salt from the water, because sometimes when we have storms at the same time of full moon, the waves reach the top of this grave.
But normally when that happens, we don't work. Acá, aí arriba, desta cueva, se pode imaginar, tipo, que a forma de lá carapaça de uma tortuga. E todas aquelas marcas brancas que podem ver à volta da cueva, pero especialmente aí arriba, são cristais de sal, que por vezes as tormentas chegam mesmo ao techo da cueva.